There's not another company I can think of that's having the life-changing type experiences that Herbalife is having, not just here, but throughout the world. And I'll tell you something, together, we can all make this a better world for people to live in. Herbalife now is represented in over 70 countries, which gives us a market of over 3 billion people. Every new customer we get, there's 3 more babies somewhere in the world. So the market is forever. The key for all of you here at this special occasion is to build the organizations that can reach more and more people. Just start and start expanding. We've got 3 billion people to reach. So you've got to reach your share, Chairman's Club members. You've got to reach your share, President's team. Tabulator team members, you've got to reach your share. The market is so available, and now expanding around the world. We now, in 75 markets, have a universe of 4.2 billion people. And we're going to increase that. We're going wider. We're going to add new markets. We will grow deeper into marketplaces as we have more leaders. Mark wanted to create for us a place where everybody felt like part of the family. A place where people can come, hear a story, and get around people who will cheer you on every step of the way. A place where you can start earning money. Finally, you've got some extra money and you start to give. Two things are important. Number one, the training. Mark wanted the finest training in the world, and you're doing that. So you're doing your job. Here's what goes along with the training, the testimonial. The testimonials reach the heart. The training reaches the head. We have a company of stories here, a company of testimonials. Make sure you have your own product story. Make sure you have your own belief system about Herbalife. You will see it change people's lives every single day. So let's go out with a new determination to reach somebody about becoming a part of this wonderful adventure that's on its way. And then inspire them with the testimonials. The testimonials are so fantastic. What you've been through, the things you overcame to arrive here. Your story inside the Herbalife story is what's important. People are going to be in the dark until you come and bring them some light and shower them with recognition and telling them, if we can do it, you can do it. When someone asks you to participate in a meeting, give your testimonial, always say yes. Every little thing, say yes, yes. That's the magic of Herbalife. Remember Mark Hughes. Remember the simple story. We are fulfilling Mark's dream. We truly are going to take Herbalife city to city, country by country. We are going to take this completely around the world. And there's no joke about that we're going to do 5 billion. We're going to do it. In these next few years, let's really grow. Let's expand. Let's reach out. Let's touch somebody with the magic that we've got. Por que caímos? Eu vou dizer uma coisa que você já sabe. O mundo não é um grande arco-íris. É um lugar sujo, é um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. Vai botar você de joelhos e você vai ficar de joelhos para sempre se você deixar. Você, eu, ninguém vai bater tão duro como a vida. Mas não se trata de bater duro. Se trata de quanto você aguenta apanhar e seguir em frente. O quanto você é capaz de aguentar e continuar tentando. É assim que se consegue vencer. Dor é temporária. E pode durar um minuto, uma hora, uma semana ou até um ano. Mas em alguma hora ela vai ficar para trás. E alguma outra coisa vai tomar o lugar. Mas se eu desistir, entretanto, vai durar para sempre.
tolerância para um erro é tão pouca? Meio passo atrasado ou adiantado e você não consegue. Meio segundo muito devagar ou muito rápido e você com certeza não pega. Os centímetros que precisamos estão em todo lugar ao nosso redor. Eles estão em cada intervalo do jogo, a cada minuto, a cada segundo. Se você tem um sonho, tem que correr atrás dele. As pessoas não conseguem vencer e dizem que você também não vai vencer. Se você quer uma coisa, corre atrás. Bom. Não tenha medo de fracassar. Você pode não ganhar sempre, mas não tenha medo de tomar decisões. Você tem que acreditar que algo diferente pode acontecer. Aquele que diz que pode e aquele que diz que não pode, geralmente estão certos. A maioria de vocês dizem que querem ter sucesso, mas vocês não querem para valer. Vocês só meio que querem. Vocês não querem tanto quanto querem uma festa. Vocês não querem tanto quanto vocês querem serem descolados. A maioria de vocês não querem o sucesso mais do que querem dormir. O nosso maior medo não é que nós sejamos inadequados. Nosso maior medo é que sejamos poderosos além da conta. É a nossa luz e não a nossa escuridão que mais nos assusta. Vocês têm que cavar fundo, bem fundo, e perguntar a vocês quem você quer ser. Descobrir por conta própria o que te faz feliz. Não importa o quão maluco possa parecer para os outros. Faça uma escolha. Apenas decida. Como vai ser, quem você vai ser e como vai fazer para ser. Apenas decida. Por que não? Por que não posso ser o MVP da liga? Por que não posso ser o melhor jogador da liga? Eu não vejo por quê. Por que não posso fazer isso? O que você disse pro garoto? Não se trata da força com que você bate. Se trata de quanto você aguenta apanhar e continuar na luta. Quanto você aguenta apanhar e continuar na luta. Levanta. Levante-se e nunca desista. Nós podemos ficar aqui e apanhar pra caramba. Ou... nós podemos brigar com o nosso caminho de volta para a luz. Nós podemos escalar para fora do inferno. Um centímetro por vez. De ser capaz a qualquer momento. Sacrificar aquilo que você é por aquilo que você vai se tornar. A maioria de vocês não terá sucesso porque quando você está estudando e vocês se cansam, vocês desistem. Eu não sou bom em matemática. Está certo, porque você nunca estudou. Eu não sou bom na rima porque você nunca escreveu antes. Talento você tem naturalmente. Habilidade só se desenvolve com horas e horas batendo na sua capacidade. Se você não está fazendo a vida de alguém melhor, então você está desperdiçando o seu tempo. Não chore por desistir, chore por continuar. Você já está com dor, você já está machucado. Leve uma recompensa disso. Agora, se você sabe o seu valor, então vá atrás do que você merece, mas tem que ter disposição para apanhar e nada de apontar dedos, dizer que você não consegue por causa dele ou dela ou de quem seja. Só covardes fazem isso e você não é covarde. E você é melhor do que isso. Todo dia é um novo dia. Cada momento é um novo momento. Então agora você precisa ir lá fora e mostrar que você é uma nova criatura agora. Eu vou te mostrar o quanto eu sou bom. No 17º capítulo de Lucas está escrito: o reino de Deus está no homem. Não em um homem, nem em um grupo deles, mas em todos os homens. Em você, vocês, o povo possui um poder. O poder de criar máquinas, o poder de criar felicidade. Vocês possuem o poder de fazer a vida livre e bonita. De fazer dessa vida uma aventura maravilhosa. Agora, o que vocês vão fazer?
Porque limites, com medo, são geralmente apenas uma ilusão. And I don't have all the magical answers, gang. I don't. Okay? I do know this. The first thing you got to do is you got to work on your attitude. People make fun of you? Who cares? Okay? Somebody says it's not the right thing? Hey, you got to know it's the right thing in your heart. And you can only know that by using the products and getting people on the products and having them make comments back to you on how incredible this is. The only way you're going to know that is by being active and starting to make some money yourself and get someone else who starts making some money and they come to you and say, you know something? I hated my job at IBM and this is the best thing that's ever happened to me. Thank you so much. You got to know that in your heart, gang. And you've got to convince yourself. You got to work on yourself every single day. And if you'll get up every morning and you'll work on your own self, because that's your biggest job in Herbalife, okay? You can conquer anything in your life if you want to, if you just keep working on yourself. There's going to be things that happen to you all day long that try to get you sidetracked. There's going to be people that tell you no, and you're going to get sidetracked. But you got one or two choices when you get sidetracked. You can either say, oh, poor, miserable me. Why does it always have to happen to me? And you can keep whining, and you can keep complaining, and you can keep being miserable. Or you can say, I'm going to make the best out of it I possibly can and go back and talk with more enthusiasm to the next person, just like you did. You know how enthusiastic you are when you make 10 sales? It's easy to be excited then, right? Here's when you got real leadership, is when 10 people have said no and you don't feel good and 5 of your people have dropped out on you, okay? And someone's making fun of you and things aren't going right, and 2 straight weeks you've worked till midnight every single night and the whole thing's falling apart on you. When you can pitch and get your attitude by acting maybe mentally that it's going to happen, by acting like your best presentation is going to happen, like you just made 10 sales, that's when you got some true leadership, okay? Now, I'm not saying that it's easy to go out and make $10,000 a month. Obviously, you're going to have to work hard to make that kind of money. I'm not saying that it's easy to go out and become a multimillionaire. Obviously, you're going to have to do a lot of work to do that. But the things that you have to do to make lots of money with Herbalife are not that difficult to do. The things that you're going to have to say to people to interest them in the products and interest them in the business are not that difficult to do. Otherwise, we wouldn't have so many people from so many different backgrounds doing it. So here's what I like to do. Everything about the products is simple. Write that down. Everything that you say about the products, you want it to be simple. And the reason it's so very, very important that you keep it simple is so that other people can hear what you're saying, number one, but more importantly, people can do the things that it is that you say. Because if the things that you say are not that difficult to do, and if they're not in everything that it is on the products, it's not that difficult to say, who will then say it? Lots of people. And then who will do it? Lots of people. That's the very point. Because trying to do this on your own, you can only make so much money. With your own 2 lips and your own 2 legs walking out there and talking to people, you're limited in how much money that you can make because there's only so many hours in the day. But if you have 2 people that are doing this with you, you can literally make twice as much money. If you have 100 people doing this, you can do 100 times the amount of making money. And if you have thousands and thousands of people doing this, it will be unbelievable. The opportunity in Herbalife
regardless of your skin, regardless of your background, regardless of your area, regardless of your sex, is exactly the same for each and every one of us. So have some faith as you leave this room here in the months to come, as you see us again, that if the people up on the stage can do it, that you can do it as long as you try every single day. Have faith in yourself. Have faith in your customers. Have the faith to stick with some of your customers. You're going to have customers that say, oh my goodness, I'm having a hard time losing the weight. Hey, listen, you're going to have more faith in your customers sometimes than they even have in themselves. And they're going to need that guidance, and they're going to need that encouragement. Have faith in your distributors. You're going to need more faith in your distributors than they've gotten themselves. Okay? And when you have that kind of faith, there's no telling what could happen. Stay loyal to all the Herbalife rules. They're not easy sometimes, but you got to do it. You got to do it for you. You got to do it for your kids. And you got to do it for the company. Because if you don't stay within some of the Herbalife rules over the years to come, we won't be able to continue to provide these products to every single person in the world. Some of you sometimes think, well, geez, I'll break this little rule and I'll do this and I'll ship some products over to, you know, some different countries where it doesn't make any difference. Hey, it does make some difference. Because if Herbalife's not around, none of us are around. So we got to make certain that each and every day we protect the rules and regulations of all of our distributorships. Because the company is the goose that laid the golden egg. And trust me, I have never seen a goose put out so many golden eggs in my entire life as we've been putting out. I want you to write down on your notes here. It's not important where I'm at right now. It's where I can be in the future that's important. I learned more about my life and more about living and more about what I was doing in business through the hardest times in my life, not through the best times in my life. Because when things are difficult and when things are not good, your true character in life, how much of a man or a woman you're going to be, is what's, that's when it really shows. That's when it shines. That's when you can teach yourself the most. That's when you can teach your children the most, okay? That's when you can teach your downline the most. That's when you can provide it for your family. Listen, all of our families need someone that they can look up to. And let me tell you, not just our families. It starts family by family, town by town. But let me tell you what we're doing in Herbalife. We're teaching the world how they ought to be able to live. Everybody needs some guidance in this world today. My goodness, if you look at the circumstances in the world today, with the fighting that's going on, with the people that don't love each other, with the people that can't get along with things, where else can we have a room in the world today where there's so many different languages and so many different personalities and so many different religious situations where everybody can come together at one single time with one common bond to help people with better nutrition and to help people better their lives? We got to be the most outstanding leadership that's running this world. Really, this is what it's about. Mark it down in your notes. This could be the day that changes your life. This is a place to make your dreams come true. É um lugar onde você torna sonhos realidade. And for many of us, of course, over the years, our dreams have come true. E para muitos de nós, nesses anos todos, vários sonhos se tornaram realidade. But now it's our responsibility. Mas agora é nossa responsabilidade. Especially for those we've recruited over the last 5 years. Especialmente aqueles que nós recrutamos nos últimos 5 anos. To keep building a strong and powerful company. É continuar construindo uma empresa forte. So that all of them can make their dreams come true. Daí todas essas pessoas podem tornar seus sonhos realidade. That was the philosophy of Mark Hughes. Essa era a filosofia de Mark Hughes. It is the philosophy of Herbalife. É a filosofia da Herbalife. Since others are helping make our dreams come true.
são pessoas, tem outras pessoas ajudando os nossos sonhos se tornarem realidade. Then we in turn help other people make their dreams come. E por nossa vez, nós ajudamos pessoas a tornarem seus sonhos realidade. Every customer that you've gotten on the products is very important. Cada cliente que vocês ensinaram a consumir os produtos é muito importante. Every new distributor that you've recruited is important. Cada novo distribuidor que você recrutou é muito importante. And I appreciate that work from wherever you came from. E eu aprecio esse trabalho, não importa de onde você venha. That's how Herbalife becomes successful for the future. E é assim que a Herbalife se tornou esse sucesso que é e para todo o futuro. The work of getting someone on the products in some little village in the mountains of Brazil. O trabalho que vocês têm de colocar alguém consumindo os produtos numa cidade pequena nas montanhas do Brasil. And to keep them using the product. E mantê-los utilizando os produtos. That work. Este trabalho. Is just as important. É tão importante. As Jim Rohn sitting and lecturing in this chair. Quanto o Jim Rohn sentado aqui nessa cadeira conversando com vocês. Olá. Seja bem-vindo ao nosso sistema de videoconferências. Utilizamos a plataforma. Someone says to you, how? And I go, you're not even gonna believe it. Okay? Let's write that down. Let's try it all at once. Someone asks it on your button, because your immediate reaction is very important, right? They say, because if they say, well, how do you lose weight? You go, well, I don't know. It's a shake and tumble. This is not a good idea, okay? Because they're not going to believe in your excitement and your strength and your level of excitement of the product. So when they ask you about the product, your initial reaction is very important. So they say, hey, how do you lose weight? And you say, God, you're not even going to believe it. It's this incredible product called Herbalife. It's so amazing. I got on the product and lost 16 pounds, and all I had to do that is because it's all this nutrition stuff that's in there, is I drank these two shakes a day that are jam-packed full of proteins and everything, and took these tablets three times a day, which I've got the herbs and all the minerals and all the things that make you feel hungry, and it comes in three incredible flavors, chocolate, vanilla, strawberry. Which one would you like to drink? Now, who can do that? Everybody! See, that's what's important. You want a business that everybody can do it. So whether you do it exactly the way that I did, or a little bit different, what the concept is you don't want to say a lot, okay? You want to keep your presentation to 25% of the presentation on the product, 75% giving them confidence about what you've lost and what other people have lost. And your confidence and your conviction and how you feel about the products, okay? And then that way, when they start wanting to become a distributor of the company and you show them how much you make on retail and the product, and all you're saying is shakes and three tablets a day and eat what you want and cut back and give me the money and I'm getting rich, they'll all want to do it too, because they're going to say, hey, if that's all I gotta do, and that's all I gotta say, that's simple enough for me to do it, I'll sign up. And that's what you want, duplication. Because in a business like this, you can only make so much with your own mouth. What you want is lots of mouths who are saying the same things that you're saying, and you can duplicate yourself through your efforts. So we have to protect ourselves, our distributors, and the company, okay? The next reason I love retail, and it's not as big a problem right this moment, but it's gonna be, I'm just gonna warn you. We are the first ones that are entering the market with these types of products, okay? And it was similar to what I have happened in Japan, and I told these guys, because we were the only company in Japan at that time that were selling these type of products. There was never anything that came into the market like that. But within 4 years, there was 25, 30 other products like ours that were hitting the market, okay? And one of the reasons why you want to continue to retail, even if you're at the top at the president's team, you want to continue to retail not only to make money, but you want to retail, write this down, president's team members, to show your organization
that you sell the products. Because if you don't sell the products, they won't sell the products. And if they don't sell the products, they're not going to get the money in their pocket quick, which is the first area thing that they need to do. Okay? But the next thing is that when you're out there all the time, you stay current with what's happening in the marketplace. People ask you, why is this different than that is different? And if you're out there, you can not only learn what the people are thinking, you can learn what the objections are, which is important for you as a trainer to train your organization about what they're going to face when they go out there into the market. So that's another reason. Acredite nas coisas, sempre acredite que é possível, sempre vai em frente, sempre insista, porque pode dar certo com você, assim como deu certo comigo, tá ok? Nós ganhamos dinheiro na Herbalife, escrevam, pode por falar. Nós ganhamos dinheiro é por falar. Não é porque a gente vende ou porque a gente recruta, é porque a gente fala. E a gente quando fala, gera vendas, gera recrutamento, gera várias coisas importantes. Mas é o falar, nós somos pagos por falar. Na Herbalife é muito simples. Se você falar muito, você vai ganhar muito. Se você falar pouco, você vai ganhar pouco. Não é difícil de entender. Agora, falar é a base do nosso negócio. Você fala com uma pessoa e o outro fala com 10 pessoas. Tá? Aquele que fala com 10 pessoas tem mais oportunidade de ganhar dinheiro com a Herbalife do que aquele que só fala com um. Agora, é que vejam bem, uma pessoa pode começar na Herbalife a tempo parcial, sem incomodar em nada o seu negócio que ele já tem. Se a pessoa é empresário, se a pessoa tem uma vida, se a pessoa tem filhos, tem família, tem conta para pagar, não tem problema, começa ali a pouco e pouco, a tempo parcial, sem colocar em risco o futuro, sem colocar em risco a sua família, sem ter que mudar de um lado de um dia para o outro, porque tem gente que entra na Herbalife e de um dia para o outro já perde o rendimento. Não, calma. Vamos fazer o nosso cheque da Herbalife, chegar num ponto em que você pode deixar os outros rendimentos que você tem para você continuar fazendo Herbalife com uma melhor vida. Não se pode cortar de um dia para o outro e depois não ter dinheiro para pagar as contas, tá? Tem que ir fazendo a coisa devagarinho. Por exemplo, no meu caso foi assim, quando eu atingi o dobro daquilo que eu ganhava na outra empresa que eu trabalhava antes, então eu resolvi começar a fazer Herbalife a tempo completo. Duas ou três vezes o que você ganha é o número certo, cada um sabe de si, para você fazer em tempo integral. Agora, se você não gostou da sua vida esse ano... Olá, seja bem-vindo ao nosso sistema de videoconferências. Utilizamos a plataforma Zoom por ser amistosa, amigável e de alta qualidade. E também de fácil acesso, né? Você pode entrar na videoconferência com o seu computador, pelo seu tablet ou pelo seu smartphone. Agora algumas dicas para a sua experiência ser a melhor possível. Entre na sala 15 minutos antes do horário programado. Não deixe para a última hora. Tenha sempre caderno e caneta em mãos para anotar dados importantes e também suas dúvidas. É importante uma boa conexão, é importante uma boa internet. Participe de um local silencioso. É necessário concentração total e atenção principalmente aos detalhes. Mantenha seu microfone em off. Assim que entrar na sala, ative o áudio da conferência. Normalmente você entra na sala já com o microfone desligado. Cuidado para não ativá-lo. O microfone do seu aparelho deve ficar permanentemente desligado durante a videoconferência. Postura durante a apresentação. Sente-se de frente a uma mesa e de maneira confortável. Esteja com a câmera aberta, direcione a câmera sempre para o seu rosto, não para o lado e não para o teto. Esteja com traje apropriado para uma reunião de negócio. Evite constrangimentos. Muita atenção. Avise pessoas do local que está participando de uma videoconferência com câmera ligada. E também tome cuidado com exemplos de desrespeito com o palestrante e com os participantes. Assistir deitado, assistir comendo ou assistir no banheiro. Evite isso. Use o bom senso. É uma apresentação empresarial, é uma videoconferência de negócios. Gostaria de parabenizar você pela decisão de participar da videoconferência e nós seguimos unidos por um propósito. Seja bem-vindo. Someone says to you, how? And I... Bom dia, galera.
Bom dia. Bom dia a todos. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Ótimo dia a todos. Bom dia. Maravilha. Bom dia. Ótimo dia a todos. Todo mundo animado? Todo mundo aí preparado? O que, que vai ter hoje? Sim. Maravilha, gente. Deixa eu ver aqui. A Felipe já está ali, já estou te vendo. Deixa eu te colocar aqui com o post. Maravilha. Bom, a pedidos a gente vai ser pontual hoje também. Eu queria parabenizar vocês aí, porque já acordaram cedo, conectaram cedo, uns um pouco mais cedo, outros no horário. O que importa é que vocês estão aqui. E a gente sabe que daqui para o meio da conferência a gente vai ter uma centena de pessoas ainda conectando aí com a gente. Hoje, quem vai compartilhar um pouquinho com vocês é um cara bacana. Ele é membro da equipe mundial da Herbalife. Tem um resultado de perda de peso incrível, né? Foram 23 quilos. Então, isso é impactante. Se você quer ter um resultado diferente no seu negócio, trata de ter um bom resultado, um resultado impactante de produto, seja ele qual for. E ele trabalha em casal, né, e vai trazer aí para a gente as novidades aí do que ele está fazendo e como é que estão os resultados. Então, quem vai falar com vocês agora é o Felipe Lago. Aí, galera, bom dia a todos. Valeu, James. Obrigado pela apresentação aí, tamo junto. Bom, pessoal, vamos lá. Queria agradecer aí também, fui convidado para compartilhar um pouco aqui hoje com vocês da minha história, né? Um pouquinho do que a gente vem fazendo, do trabalho que a gente vem fazendo. E para a gente se conhecer um pouquinho antes, para quem não me conhece, né? Meu nome é Felipe, eu sou aqui da cidade de Franca, né? Interior de São Paulo. Eu desenvolvo a atividade da Herbalife em casal com a Marília, né? Já fazem 5 anos que eu desenvolvo a atividade da Herbalife em tempo integral, certo? Antes da Herbalife, galera, eu fazia faculdade, eu estava fazendo faculdade de Direito, tá certo? Então, assim, hoje eu tô com 25 anos e antes da Herbalife, quando eu comecei, eu estava com 20 anos, né? E eu estava no terceiro ano da faculdade de Direito, eu não queria nem saber de Herbalife, eu nem conhecia Herbalife, nem sabia o que, que era a empresa. Só que é engraçado como que a Herbalife entra na nossa vida de uma forma ou de outra, né? Então, eu conheci realmente a empresa foi através do meu pai, né? O meu pai, ele eliminou 52 quilos em 6 meses usando os produtos. E assim, para eu que morava com ele, né, e vi essa mudança acontecendo dentro da minha casa, foi realmente assim uma coisa incrível, né? Porque eu sempre vi meu pai sofrendo muito com os problemas da obesidade, né? Sempre foi muito obeso a vida inteira, eu vi ele fazendo dieta e ele emagrecia e ele engordava e assim ficava, né, naquele efeito sanfona. E depois que ele conheceu a Mirelle, né, que a Mirelle que fez o acompanhamento com ele, a Mirelle que ajudou meu pai a ter esse resultado. Ele, na verdade, até já conhecia a Herbalife, né? Só que ele não acreditava muito nos produtos, porque ele não teve um acompanhamento, né, de perto, de uma pessoa para incentivar, para apoiar. E assim que ele começou a fazer o acompanhamento com a Mirelle, foi assim, foi muito bacana mesmo, porque toda semana a gente via a mudança dele dentro de casa, ele tendo resultado, né? Então, isso me chamou a atenção no começo, porque foi muito rápido, né? 50 quilos em 6 meses. Foi uma coisa muito rápida. Mas, mesmo assim, eu não estava nem aí para o negócio da Herbalife, né? Eu estava na minha faculdade, meu foco era outro. E só que meu pai emagreceu muito. E o que, que aconteceu? Ele começou a levar muita gente, né? Lá no espaço da Mirelle. Ele começou a desenvolver o negócio da Herbalife em tempo parcial, a frequentar as H1Ms, os STSs, né? E todo dia ele chegava para mim e falava assim, Felipe, cara, você tem que ir lá conhecer esse negócio da Herbalife, né? Você tem que ir lá conhecer.
Aí eu, não, pai, pô, agora não dá, né, tal, deixa para uma próxima. E eu acima do peso, hein? Eu acima do peso. Não, agora não dá, vamos manter do jeito que tá, né? É, peraí, o James, eu consigo compartilhar a tela aqui, né? Tá, perfeito. Deixa eu só ver se eu consigo abrir aqui, pessoal, só um minutinho. Eu queria abrir aqui a foto para vocês verem que fica mais fácil, né? Que tem gente ainda que não conhece a nossa história, não conhece meu pai, e eu queria compartilhar só algumas coisas aqui com vocês. Então, e ele sempre me falando, né? Vamos lá para você conhecer, vamos lá, é uma coisa que você vai gostar, que tem o seu perfil, que não sei o quê. E eu sempre esquivando, né? Olha lá, então deixa eu abrir aqui rapidinho. Tá todo mundo vendo? Faz um joinha aí, por favor. Perfeito. Então, aqui, esse sou eu, né? É... Mas eu já vou chegar lá. Eu quero chegar aqui primeiro, ó. Esse é meu pai. Então, depois que ele teve esse resultado, meu pai é hipertenso, tomava 8 ml de pressão por dia, né? Foi, assim, realmente muito bacana a mudança dele. E aí ele vinha, bora, Felipe, vamos lá pra você conhecer, vamos num evento assim, acessado? Não, obrigado. Isso foi, posso falar para vocês, gente, foi uns 2 meses ele me chamando e eu recusando, né? Não, vamos lá que tem um mineirinho lá que tá ganhando 15 mil reais por mês, você tem que ver como é que é esse negócio, não sei o quê. Aí um dia, para ele parar de encher meu saco, né, foi exatamente por isso, eu falei, então eu vou numa reunião dessa, eu vou conhecer como é que funciona os produtos, eu vou conhecer como é que funciona a Herbalife, né? Só para ele parar de me encher o saco. E assim foi, eu fui numa H&M, e nessa H&M, quem que era o convidado VIP era o Marcel Martins, hoje ele é presidente, né, da Herbalife, e ele é muito novo, ele virou presidente muito novo. E naquela salinha, né, numa salinha bem pequena, ali com umas 10 pessoas na sala, ele começou a compartilhar a história dele. É, logo que eu cheguei no prédio também, eu já vi o carro dele ali na porta, né, eu falei, uai, que isso, né? O negócio tá diferente. E aí, ele começou a compartilhar a história dele com a gente. Eu me identifiquei muito, porque ele começou muito novo na Herbalife e ele já era uma pessoa de muito sucesso. E o que, que eu pensei naquele dia, né? Eu pensei, bom, ruim não é, né? O que, que eu posso fazer? Conheci os produtos, conheci tudo, eu vi o resultado do meu pai, só que eu não tava tomando nada, né? E eu falei, olha, legal, eu gostei porque eu posso cuidar de mim, né? Eu posso melhorar, ter um resultado... Eu posso ajudar as pessoas, né, a melhorar a saúde, a forma física, a ter liberdade financeira, a conquistar uma fonte de renda extra. E eu posso ganhar dinheiro nesse negócio, né? Eu posso conquistar a minha liberdade financeira, a minha independência financeira. Então, foi isso que eu vi de início, né? Que eu podia cuidar de mim, que eu podia ajudar as pessoas e que eu podia ganhar dinheiro fazendo esse negócio. E aí... Eu me dei a oportunidade de conhecendo melhor o negócio, de conhecendo melhor a Herbalife. Fui para dentro de um espaço de vida saudável, que é o da Mirelle e do Blayan, né? E lá foi a minha escola, né? Foi onde eu aprendi muitas coisas, os princípios básicos do negócio. E aí eu comecei a usar os produtos, né? Eu achava que eu não precisava. No começo eu achava que eu estava bem, que eu não tinha necessidade, mas olha que essa foto aí mostra que eu não tinha, que eu não precisava, né? Quase não estava precisando. Então, comecei a usar os produtos, eu entendi que eu precisava ter um resultado, né? Para eu impactar as pessoas ao meu redor, para as pessoas que eu conheço me perguntar o que, que eu estava fazendo, para assim eu conseguir fazer meus primeiros clientes, né? Então, eu comecei a usar o produto do jeito que tinha que ser. Né, 2 vezes por dia shake, uma refeição livre, igual o Mark Hughes ensina pra gente, os tablets todos os dias, e em 6 meses eu eliminei 23 quilos, né? Então, assim, foi uma mudança que eu considero até que rápida, né? Que eu consegui ter esse resultado, mudei completamente a minha composição corporal, hoje eu como que eu gosto, eu mantenho meu peso, aí tá o resultado da Marília, né, da Mar, ela tá aqui perto de mim, ela eliminou 7 quilos em 45 dias, era uma cliente do espaço que foi recrutada, né? Agora, então a gente desenvolve esse trabalho em casal. E aí, galera, o que, que eu queria compartilhar? O que, que eu queria conversar aqui um pouco com vocês? Aí. Bom, que
A minha história na Herbalife, né? Aqui eu sei que tem gente nova, eu sei que tem consultores novos aqui que tá acabando, que acabou de começar no negócio, que às vezes é a sua primeira semana, às vezes é seu primeiro treinamento, né? Então, o que, que eu queria falar aqui, compartilhar com vocês, né? Que assim que eu comecei, imagina, eu tinha 20 anos, eu nunca tinha trabalhado com negócio de saúde, ajudar os outros, nada disso, eu sempre trabalhei, mas tudo em outra área, né? Em hotel, em fábrica, em restaurante, eu já fiz um pouco de tudo. Com criança, com buffet de festa infantil, e eu não sabia nada que eu tinha que fazer, né? Só que aí já começa, né, o nosso treinamento, que são a importância das promoções, né? Que naquele dia, uma semana depois, né, que eu voltei lá onde tinha sido aquele evento, eles lançaram uma promoção no sistema deles, né? E eu novo, não sabia nada, cabeça ainda era muito pequena, né? Não tinha tanta ambição assim, tantos desejos, né? E eles lançaram uma promoção lá, que se eu falasse, se eu fizesse 2 avaliações por dia durante um mês, né? Eu ia ganhar um jantar num restaurante muito bom aqui de Franca, certo? Junto com o presidente, com o Marcel Martins, que ele ia estar também. E aí eu falei, nossa, que legal, né? É uma oportunidade aí de eu estar perto de uma pessoa, de eu conversar um pouco mais, estar perto dessa galera. E eu só precisei. E era um restaurante que eu gosto muito aqui, que é uma churrascaria, que é o Nono Grill, né? Uma delícia aqui. E eu falei, ah, eu vou ganhar esse negócio, né? Eu não sei como, eu não sei fazer avaliação, eu não sei vender produto, eu não sei fazer nada ainda, mas eu vou ganhar essa promoção. E aí eu abracei essa ideia, né? E isso serve, pessoal, para você que é novo, para você que é um supervisor novo que está começando, né? Ah, hoje a Herbalife tem cada promoção, hein? Cada promoção de viagem de incentivo, de Porto de Galinhas, de Punta Cana. Então, assim, o negócio é a gente abraçar a ideia, porque todo mundo consegue, né? Depende exclusivamente do seu comprometimento, do seu esforço pessoal, né? Então, assim, só que quando a gente decide que a gente quer, independente se é com uma promoção ali menor ou se é com uma promoção maior, o importante é a decisão que a gente toma para fazer aquilo, né? E aí foi o que eu fiz, eu me comprometi a fazer essas 2 avaliações por dia durante um mês. E eu tinha uma balança que meu pai tinha comprado, essa balança de bioimpedância, né? E aí eu tinha uma ficha de avaliação. Eu era consultor, certo? Consultor com 25%, não existia ainda os 2K, né? E eu comecei a fazer. E aí que entra outra parte importante, pessoal. Se eu pegasse essa balança e saísse de porta em porta falando com as pessoas, vocês concordam comigo que seria mais difícil? Né? Às vezes as pessoas não me dariam atenção, certo? Eu ali eu não podia errar, né? Porque eu estava falando com um cliente novo, com uma pessoa de lista fria, que eu precisava acertar ali. Então, o que eu fiz? Né? Eu fui orientado pelos meus patrocinadores também, né, a fazer isso com as pessoas próximas de mim. Alguém sabe como é que chama isso? Né? Que é a lista quente, né? Vocês já devem ter ouvido falar. Quem não ouviu falar ainda da lista quente, galera? Foi isso que eu fiz. Porque eu pegava a balança, né, a minha ficha, e eu tinha que fazer 2 por dia. Eu ligava para um amigo meu, falava, oh, e aí, tudo bom? Beleza? Joia? Quebrava o gelo ali um pouquinho. Oh, você tá em casa? Não, não tô agora. Se mais tarde você vai, tá? Vou. Beleza, eu preciso passar lá para falar um negócio com você. Né? E eu não falava nada para a pessoa. Eu só chegava lá e na hora que ela perguntava, eu falava, não, cara, só sobe aqui na balança, eu preciso fazer essa avaliação aqui, que eu tô concorrendo a um jantar e tal, e eu preciso da sua ajuda. E assim eu fui fazendo, né? E eu comecei, eu pesava a pessoa, né? Eu não sabia explicar, eu não tava ali para vender ainda também, né? Eu só queria ganhar a promoção, eu só queria fazer as 2 avaliações por dia, mais nada. Né? Eu nem sabia, se alguém me perguntasse, e aí, o que eu preciso fazer para começar a tomar? Eu tinha que mandar para a Miele, né, lá para o espaço dela, porque eu não sabia ainda o que eu ia fazer. E aí eu fui no amigo meu, fiz a avaliação, comecei a fazer com esses amigos meus, fui num amigo antigo meu, né, desde moleque, a gente sempre foi amigo. E aí eu cheguei lá no escritório dele, estou fazendo a avaliação com ele, ele era magro, né? Ele falou, nossa, Felipe, que legal, cara, meu irmão está precisando. É, marca com ele para você fazer uma avaliação com ele. Falei, claro, opa, né? Bora lá, me passa o telefone dele. Peguei, fui na casa dele, fiz a avaliação com ele. Falou, nossa, que bacana, eu quero fazer. Só que meu pai vai querer fazer também.
Falei, vixe Maria, e agora, né? Como é que eu vou fazer com esses dois? Como é que eu vou vender? O que que eu vendo? Já comecei a dar aquele desespero. E aí eu falei assim, não, beleza, vocês dois querem fazer? Show de bola. Vamos lá no espaço da Mirelle que ela vai explicar como é que funciona. Porque eu não sabia muita coisa. E é muito bom, gente, a gente ter um sistema de apoio, né? Pessoas, os nossos patrocinadores, são pessoas que a gente pode contar, tá? Então, você que está novo de negócio, não fica com dúvida, não. Se tiver com alguma dúvida, tiver precisando de alguma coisa, liga para ele, chama ele, que eu tenho certeza que ele vai estar disposto para te ajudar. Eu tenho certeza absoluta. E assim eu fiz, levei os três lá, né? O Leandro, o Guilherme e o Ronério, os três. Levei lá no espaço da Mirelle. A Mirelle fez a avaliação lá com eles melhor, né? Mais direitinho, explicou certinho, né? Que eu até então não tinha explicado muita coisa. E aí, o que que aconteceu? Eles viram que era melhor para eles comprar com 35%, né? E eu tinha 25%, eu era consultor. E eles foram lá, como os três iam consumir, eles fizeram um pedido de 500 pontos. E o que que aconteceu? Assim que eles fizeram esse pedido de 500 pontos, o meu desconto aumentou também, né? Porque subiu tudo para minha pontuação. Então, eu virei 35% de desconto. Só que até então, nem sabia o que estava acontecendo. Segue o jogo que eu quero ganhar no meu nonogril, né? Então, continuei fazendo as avaliações, Aí, no meu último, trabalho antes de começar a Herbalife foi num buffet de festa infantil, né? Que eu vendia festa. Eu trabalhava na área de vendas ali e à noite, às vezes, eu era monitor da festa infantil também. Sempre procurando aí uma forma de ganhar dinheiro. E aí eu cheguei no meu antigo serviço, estava fazendo as avaliações com os funcionários lá, né? Com todo mundo. E aí eu fiz a avaliação com a dona do buffet, né? E com o marido dela. E eles falaram, nossa, que eles sempre foram acima do peso. Nossa, eu precisava muito, né? De começar a tomar um negócio assim, que não sei o quê. Eu falei, não, vamos lá na Mirelle, que ela vai te explicar como é que funciona. Vocês vão começar a tomar, que não sei o quê. Então tá certo, marcou, foi, resumindo, foi a mãe, a dona, a Mildred, o Vitor, esposo dela, e os dois filhos, a Flávia e o Matheus. Foram os quatro lá fazer a avaliação. E na conversa, na avaliação, que não sei o quê, eles entenderam que era melhor para eles comprar com 42%, já que eles iam consumir em família, né? Sempre foram empreendedores, já havia esse negócio de comprar com desconto, que é na compra que se ganha e tal. Enfim, foram lá e compraram 1.000 pontos, 42%. E o que, que aconteceu comigo? Que estava com 35%, aumentei o nível de desconto, fui para 42%, né? E aí, o que, que aconteceu? Eu estava com 1.500 pontos, só que na época não tinha o 2K, eu precisava fixar esse desconto meu de 42% para logo virar supervisor, né? E aí, eu fiz um pedido, né? Eu não tinha dinheiro. Certo, pessoal? Eu quero deixar isso bem claro, que com 20 anos eu estava fazendo faculdade, eu não tinha dinheiro para nada, não existia uma jornada, né, de conhecimento aqui para a gente, não tinha isso, né? Mas tinha os nossos patrocinadores que foram nos orientando, né? Então, eu dei um jeito, né, que eu precisava fixar esse desconto. Então, o que, que eu fiz? Eu não tinha dinheiro, não tinha cartão, não tinha banco, não tinha nada, fui na minha tia, né, uma tia que é de confiança nossa, pediu o cartão dela, falei, tia, me empresta esse cartão aí, que eu preciso fazer um pedido lá, mas ó, fica tranquila que eu tô bombando de vender, tá vendendo demais, que não sei o quê, eu vou te pagar esse cartão e tal. E foi isso que eu fiz, né? Peguei o cartão dela, fiz esse pedido de 1.000 pontos no meu ID, e rapidinho eu paguei ela, foi aí. Se a gente dividiu em 3 vezes, não lembro, né? Agora eu não lembro direito. Mas eu paguei ela bonitinho, certinho, né? Quitei. E eu já tinha um estoque para começar, né? Então, assim, esses clientes, quem que já estava fazendo, né? Que eu comecei a fazer, quem precisasse de produto, eu tinha um estoque ali mínimo, pelo menos, né? Que 1.000 pontos, pelo menos, é um estoque mínimo. Claro que o nosso objetivo aqui é virar supervisor, né? Para a gente ter o máximo de desconto, para a gente ter um lucro maior, para a gente poder participar dos workshops para supervisores, né? Então, mas para mim, eu estava ali ainda, né? Eu estava fazendo a minha promoção, eu queria ganhar o nonogril, e eu continuei fazendo, pessoal. Depois que eu fiz esse pedido,
Assim eu continuei fazendo até completar o mês e eu consegui ganhar a promoção. Foi muito bacana, porque a gente fez lá no jantar, todo mundo junto. E essa foi a minha base, né? Foi a partir daí que eu comecei o meu negócio. Eu ainda nem estava tendo resultado, para te falar a verdade. Eu ainda nem estava tendo um resultado direito com os produtos. Só que eu estava fazendo, eu estava querendo ganhar a promoção a qualquer custo, né? Então, e seria muito mais fácil. Foi muito mais fácil eu fazer isso com a minha lista quente, com as pessoas que eu conheço, que confiam em mim, porque ali com elas, eu poderia fazer, falar alguma coisa, às vezes nada a ver, porque eles não estavam ali, eles estavam ali para me ajudar, né? E isso é muito bacana, porque quando você é novo no negócio, quando você está começando, gente, a gente tem que aproveitar isso, tá? Para a gente aprender com quem conhece a gente, com quem vai ouvir a gente, né? Que são os nossos familiares, os nossos amigos. Então, foi muito importante essa questão, foi muito importante essa parte, que foi o que deu base para a minha supervisão, né? E foi muito bacana que a cada STS que eu ia, no comecinho, eu estava sendo reconhecido de alguma coisa. Então, primeiro consultor sênior, depois produtor qualificado, e depois eu já fui reconhecido como supervisor, né? E aí as coisas começaram a melhorar, e aí eu comecei a enxergar o negócio de outra forma, né? Comecei a ter o meu espaço de vida saudável, mas eu queria falar uma coisa ainda antes para vocês. Ah, é. E eu acho que é muito legal, assim, eu sempre via o pessoal falando workshop para supervisor, workshop para supervisor, né? Falando, nossa, eu tenho que estar nesse workshop para supervisor. Se foi bom agora, imagina depois, né? Imagina esse workshop. E eu trabalhei para conseguir virar supervisor e poder estar nesses treinamentos, né? De alta performance aí. E eu posso falar para vocês, gente, que de lá para cá, nesses 5 anos, agora tá fazendo em agosto, exatamente 5 anos que eu tô na Herbalife, minha vida mudou completamente, a minha cabeça mudou completamente. Hoje eu tenho aí 25 anos, eu tenho meu próprio negócio, e as perspectivas são muito bacanas, né? Que é isso que a gente fica muito animado, porque às vezes a gente não é nem com o processo, né? A gente fica muito animado é com o futuro, o que, que a gente espera, né? A gente vê aí os vídeos do Mark Hughes de manhã, como é motivador a gente começar o dia assim, né, pessoal? Como é bom a gente já, logo de manhã, mandar coisa boa para nossa cabeça, a gente poder estar aqui reunido, né, todo mundo. Bom, deixa eu ver aqui, eu não me perdi, só um minutinho. E aí, pessoal, o que eu queria falar para vocês também, né? Bom, comecei, tive meu espaço de vida saudável, né, comecei a fazer os meus clientes, comecei a ter minha carteira de clientes, construir minha carteira de clientes. O meu espaço de vida saudável no comecinho não deu muito certo, porque eu não tinha muita experiência também, né? Eu tive que passar depois por um estágio, que eu fiquei um tempo lá no espaço da Mirelle e do Black, foi muito bom que eu pude construir minha carteira de supervisor ativo, né? E eu comecei a fazer minha supervisão ativa somente com cliente, né? Então, foi assim que eu virei ativo, né, equipe mundial. Eu ainda nem tinha espaço, só que depois que eu criei essa carteira de clientes, eu falei, não, agora tá na hora de eu ter outro espaço, né? E aí eu abri outro espaço. Só que é muito importante, galera, quem tá começando aí, né, ter uma sistemática, certo? Eu gosto muito disso, eu falo muito disso, porque eu sinto essa necessidade, né? Eu sinto a necessidade de ter um protocolo a ser seguido, um passo a passo, né? Porque às vezes a gente fica... como é que eu posso explicar? É muita informação, né? Isso é muito bom, porque a gente tem muita informação, graças a Deus, aqui na Herbalife, principalmente, os treinamentos, a gente tem muita informação. Só que é importante a gente decidir o que a gente quer fazer, né? Onde a gente quer chegar e estabelecer um processo para isso, um passo a passo para você chegar nesse objetivo, né? Então, qual que é seu próximo objetivo? Quem ainda não é supervisor, virar supervisor o mais rápido possível, né? E põe no papel, galera, põe no papel, você vê isso todos os dias, põe no seu fundo de tela do celular, o pin de supervisor, né? E quem já é supervisor ativo, o próximo passo é virar supervisor ativo, e quem é supervisor ativo é virar equipe mundial, né? Então, quando a gente tem uma sistemática, um protocolo a ser seguido, né, isso facilita muito, certo? Então, a gente viu essa necessidade, né, principalmente agora no começo da pandemia, né, que
A gente teve que mudar um pouquinho o nosso protocolo, mas não deixamos de fazer o que a gente faz, que é usar os produtos, vestir a marca e falar com as pessoas. A gente só mudou um pouquinho a forma que a gente está fazendo. Só que a diferença é o acompanhamento dos números, né, diário, de você ver o que você está produzindo, de você ver o que você produziu na semana, o que você produziu no mês. Então, assim, é muito importante essa questão da sistemática, tá certo? Porque você vai vendo a evolução um dia após o outro, né? Um mês após o outro, e assim vai melhorando cada vez mais, certo? Então, deixa eu só ver aqui. Eu acredito, eu acho que eu já acabei, vocês acreditam? Não sei se eu falei rápido demais, que é. Só que assim, pessoal, o que eu queria deixar aí para vocês é que eu comecei muito novo, né? E assim, independente de idade, independente de qualquer coisa, a gente tem um sistema de apoio muito forte, pessoal, que a gente tem que valorizar muito, tá? As pessoas que estão aqui dispostas, disponíveis para nos ensinar, né? Então, para quem está começando, que está tendo essa oportunidade, não desperdiça, tá bom? Porque a gente não teve essa oportunidade lá no começo, era muito mais difícil. A gente tinha que fazer, quebrar a cara, errar, voltar, fazer de novo, né? Mas foi ótimo, foi sensacional, porque a gente aprendeu muita coisa. É o que eu falo, hoje a experiência, né? O que a gente aprende é muito válido, né? Muito valioso mesmo. E a gente sabe para onde a gente está indo. Então, pessoal, aproveita essa oportunidade, agarra do jeito que tem que ser, certo? Quem não é supervisor, senta com seu patrocinador, põe um plano de ação, né, para você fazer, para você virar supervisor o mais rápido possível, de verdade. Você vai ver que é a melhor decisão que você tomou na sua vida, certo? E assim que você virar supervisor, qualifica, galera, qualifica para tudo, tá? Abraça as promoções, abraça as viagens de incentivo, né? A promoção vai colocar a gente para andar, a gente para funcionar, né? E que vai ser bom para quem, gente? É bom para a gente. Quanto mais a gente trabalha, mais a gente ganha dinheiro, mais a gente ajuda as pessoas e ganha com isso ainda, né? E ganha com isso ainda, ganha uma viagem para Porto de Galinhas. Ano passado eu estava lá no Iberistar, a gente foi para o Iberistar, nossa primeira viagem de incentivo. Olha que legal, né? Quando que eu teria essa oportunidade? Não sei, né? Não sei se eu teria essa oportunidade. Só que eu vou falar para vocês, foi muito mais bacana estar com a galera da Herbalife lá, viu? Eu poderia pagar, às vezes, essa viagem, uma outra oportunidade, não sei, mas nada paga o preço de você estar ali na piscina, ali, tomando uma cerveja com o Vinícius Copo do seu lado, né? Com o Marconcelli ali do seu lado, com a Débora ali, a gente trocando ideia, Antônio Jorge, 20K, todo mundo ali na piscina, todo mundo ali no bar molhado, né? E olha que experiência bacana, né? A gente poder conversar ali, a gente tá ali. Então, não é pela viagem, eu acredito, também, porque foi sensacional, a gente passou uma semana lá em Salvador, tudo pá, vai ser bom pra lá, delícia. Voltei 6 quilos acima também, olha que beleza, né? Então, chope liberado, cerveja liberado o dia inteiro, imagina só como é que foi o negócio, o estrago. Mas foi sensacional, então, bom, pessoal, deixa eu ver só um minuto que meu ponto tá falando alguma coisa aqui. Ah, sim. E ó, dá uma olhadinha na qualificação, quem é novo supervisor, tá? É muito mais fácil de você ganhar essa viagem, certo? Faz as suas contas. A gente tá em agosto, falta 5 meses aí pra gente chegar no final do ano. E eu tenho certeza que 2020 pode ser o seu ano, pode ser a oportunidade que você precisa para fazer de um ano melhor, né? Às vezes na questão de peso, certo? Às vezes na questão do negócio. Então, assim, bora pra cima, galera. Vamos pra cima que o nosso negócio tá só começando. E quem ainda tiver com dúvida de alguma coisa, agarra quem te convidou, no seu patrocinador, que eu tenho certeza que a gente vai chegar muito longe ainda. A gente tá apenas começando, tá bom? Obrigado aí por vocês me escutarem. Valeu, James. Bacana, Felipe. Show de bola. Parabéns, querido. Muito bom. Valeu. Galera, a gente tem ainda alguns minutinhos. E a gente vai deixar aberto para perguntas. A turma ouviu, com certeza fez suas anotações e está aberto. Deixa eu só ver se os microfones estão liberados. Por garantia. Estão liberados, pode. Quem tem a primeira? Eu vou na primeira, então.
Felipe, anda, bom dia. Vera Santos. Felipe, você falou que você seguiu um protocolo. Esse protocolo, quem passou para você? Olha, Vera, na verdade, foi assim, foi eu mesmo. Então, na hora que a gente, assim, tem um espaço, tinha um espaço de vida saudável lá em Ribeirão, né? E era novo o espaço de vida saudável, né? Era muito novo. E a gente estava construindo ali a nossa carteira de clientes. Estava acabando de construir uma carteira de clientes, né? Então não tinha, sabe aquela, quem tem espaço vai entender. Tem uma clientela fixa já, né? Aqueles clientes que vão todos os dias. Pode estar chuva, pode estar sol, pode estar pegando fogo, o cliente vai, né? Então, assim, nossa, peraí que eu me perdi. Eu recebi uma mensagem que eu dei uma perdida. Então, assim, a gente estava construindo essa carteira de clientes, né? Não tinha aquela clientela fixa. E a gente precisava de uma coisa, né? Começou a pandemia, a galera lá em Ribeirão, o negócio ficou feio, todo mundo parou de ir no espaço, e a gente falou, não, a gente precisa fazer cliente. A gente sempre fez cliente, mas a gente fazia aquelas avaliações presenciais, né? Sempre fazendo avaliação, pesquisa de 3 dias, fazendo pesquisa na rua, convite. Eu sempre fui muito dessa questão de ir para a rua, sabe, Vera? Eu tinha um pouco de dificuldade com rede social, com Instagram. Eu não tinha aquele hábito de postar que não sei o quê. Só que na rua ali eu fazia. Se precisasse ficar no semáforo fazendo convite, eu fazia. Se precisasse ir para a rua, eu fazia. E assim, eu falei, não, mas a gente precisa adaptar, né? E aí, o que a gente pode fazer? O que a gente pode fazer é uma avaliação online, né? E eu nunca tinha conseguido, eu tinha dificuldade em pegar um cliente de lista fria, né? Um cliente que eu não conhecia, uma pessoa que eu não conhecia do Instagram, e fazer ele virar cliente, né? Então, eu tinha esse desafio. Nossa, eu inventava, começava a mandar áudio, e aí a pessoa não entendia e acabava não fechando. Eu falava, não, a gente precisa ter uma sistemática, né, para fazer o fechamento desse cliente. Então, o que eu fiz? O que nós fizemos, né? Desculpa, que eu e a Marília, ela está aqui sempre, a gente está fazendo tudo junto. Então, o que nós fizemos? A gente criou uma sistemática, desde do contato que você pega no Instagram até o fechamento da venda. Então, essa sistemática foi criada, Vera, justamente com esse intuito, né? Da gente conseguir seguir esse protocolo certinho, né? E ter esse resultado. Claro que no online a gente tem que ter muito mais disposição ali para passar para a pessoa. A gente tem que estar alimentando o nosso Instagram, né? A gente faz mais um trabalho de Instagram, tá? Para trazer gente de lista fria, certo? E esse protocolo é muito simples, né? Depois a gente pode até compartilhar aí com vocês, mas é aquele protocolo da gente seguir, pelo menos o meu protocolo, tá, gente? Vou só passar aqui meus números para vocês. Não tem que ser esses números, não precisa ser esses números, são os números meus, os números que eu faço. Tá? Eu desenvolvo trabalho em tempo integral, então cada um tem seu número, cada um coloca o número que quer fazer, ou se você já está fazendo, se você já está fazendo um protocolo, já está fazendo sua ferramenta, é só continuar fazendo, certo? E marcar seus números. Só que eu me comprometi a fazer um protocolo de seguimento, de seguir pessoas no Instagram, de 300 pessoas por dia, de deixar de seguir pessoas no Instagram, né? De mandar direct, então eu mando aí pelo menos 50 mensagens por dia. E o intuito dessa mensagem que eu mando no Instagram é somente para eu conseguir pegar o contato da pessoa, o número de celular. Então, a gente manda uma mensagem lá muito simples, com a minha foto e cada marília de resultado, né? Nosso antes e depois. E a gente pergunta quem que a pessoa conhece que gostaria de uma mudança na composição corporal, né? E aí a pessoa fala, eu gostaria, eu preciso, eu tô precisando demais, me ajuda. A gente pega o contato dessa pessoa. E o importante, galera, é a gente ter esse contato, tá? Salvo na nossa agenda. Por quê? Claro que tem um para trabalho depois, né? Que a gente vai seguir o protocolo, as mensagens já estão prontas, até a gente conseguir marcar a avaliação com a pessoa, tá? Então, a gente pega esse contato e se não der certo nesse momento o contato, a pessoa às vezes não quer na hora, pelo menos ela vai estar ali, tá? Você vai ter o contato dela. E sempre você pode fazer um trabalho com esse contato, né? Você pode postar no seu status do WhatsApp alguma coisa, algum desafio que está rolando, né? E essa pessoa aí, num momento diferente, pode vir te procurar, né? Se interessar.
Você pode pôr ela numa lista de transmissão e mandar dicas de saúde, bem-estar toda semana, uma vez na semana, certo? E aquecendo esse contato, porque vai chegar uma hora que ela vai falar, nossa, que legal, eu preciso começar, agora é a hora, né? Então, assim, essa é uma sistemática, tá? A gente ter uma forma de geração de contatos massiva, certo? Geração de contatos massiva. Uma vez o Vinícius Copo falou isso num treinamento, falou que a única coisa que a gente precisa ter é uma geração de contatos massiva. E foi justamente nesse dia, inclusive, que a gente decidiu fazer esse protocolo, né? De a gente criar essa sistemática. E desde então tem sido muito bacana, porque agora parece que o negócio já está engrenando, né? Tem gente que tem muito mais resultado que eu aqui, com esse negócio de cliente premium, de cliente online, né? Muito bacana de ver a proporção que isso tomou. Mas hoje o que a gente está fazendo, como eu falei para vocês, a perspectiva que a gente tem, a gente está podendo trabalhar a partir de casa mesmo, né? A gente pode fazer cliente a partir de casa sim, certo? A única coisa que a gente precisa ter é clareza. A gente ter claro o que a gente tem que fazer, tá? Então, se não tiver claro, alguma coisa está errada, você está deixando ali passar. Então, pessoal, tem que estar claro, tá? O seu trilho tem que estar claro. Se não está claro, conversa com alguém, conversa com a pessoa, com o seu patrocinador e ajusta esse trilho, tá certo? E aí depois, pessoal, é fazer mais do mesmo. É você fazer os números, é você se comprometer a anotar os números todo dia, certo? Independente se um dia não foi tão produtivo, anota, porque isso vai te ajudar, tá certo? E continuar. Estabelece, faz um plano de 90 dias e segue esse plano, tá? Sem ficar mudando o que você vai fazer, que eu tenho certeza que o resultado vai vir. Vera, eu não sei se eu te respondi a sua pergunta. Show. Beleza. Eu só queria fazer uma complementação. Eu já ouvi falar muito dessa avaliação. Nessa avaliação, que tipo de perguntas que você faz? Oh, é muito simples. É assim, ó, na hora que eu pego o contato da pessoa, né, eu já mando para ela assim. Olá, fulana, tudo bem? Olá, Vera, tudo bem? Meu nome é Felipe, estávamos conversando sobre emagrecimento no Instagram, né, @femafit. Aí eu faço uma pergunta, de qual cidade você é? Para a pessoa me responder. Porque, gente, o que acontece? Muitas vezes, as pessoas hoje estão muito no dia a dia corrido, recebendo um monte de mensagem no WhatsApp, né? E se a gente não ter uma forma da pessoa responder a gente, é muito provável que a pessoa não te responda. É muito provável. Então, eu já abordo ela desse jeito. Sou Felipe, estavam conversando sobre emagrecimento, tal. De qual cidade você é? Ah, eu sou de, sei lá, Maranhão. Sou do Maranhão. E aí eu tenho uma sequência de perguntas prontas já que eu mando para a pessoa. Então, por exemplo, deixa eu abrir aqui. Oi? Tem inclusive, galera, tem uma aula gravada, tá, no YouTube dessa pasta da apresentação que a gente fez lá no começo, é a mesma que a gente usa até hoje, em que eu falo um pouco da sistemática, do protocolo, é porque agora não vai dar tempo, mas tem lá essa aula, tá, Vera, também, que fala tudo lá certinho, os scripts tem, tudo certinho. Mas, assim, é muito simples, a pessoa me responde a cidade que é, e aí eu faço uma série de perguntas para ela, tudo num texto só, né? Então, antes de eu te explicar como funciona, me responda essas perguntas. Qual a sua idade, altura, peso? Qual seria seu objetivo? Perda de peso, ganho de massa ou mudança de hábitos? Se for perda de peso, quantos quilos você gostaria de eliminar? Né? Você já tentou alguma coisa antes para atingir seu objetivo? Se sim, como que foi a sua experiência? E aí a gente manda, fique à vontade para mandar mensagem ou áudio, responda como preferir. Você me respondendo, eu já explico como funciona. E o que acontece? A pessoa me responde tudo, né? Eu tenho 22 anos, 1,67m, peso 70 e meu objetivo é perder mais ou menos 10 quilos. Já tentei, mas perdi o foco. E eu mando simplesmente assim para ela. Porque o meu objetivo, galera, eu, Felipe, tá? Eu faço a avaliação online. Tá? A avaliação, desde que a gente começou, a gente está fazendo ela. Então eu falo, olha, obrigado por compartilhar as suas informações comigo e saiba que nós podemos te ajudar. Eu gosto sempre de usar essa frase, nós podemos te ajudar, porque a pessoa já se sente acolhida ali, né?
e nós podemos te ajudar. Eu mesmo já eliminei 23 quilos e hoje o nosso trabalho é ajudar as pessoas a atingirem seus objetivos. Para você conhecer um pouco melhor, um pouco mais sobre nós e como fazemos esse trabalho, o próximo passo é marcarmos uma videochamada, onde fazemos uma autoavaliação sem custo algum, que dura no máximo 20 minutos, para eu te explicar certinho como vamos fazer. E aí vem a pergunta, para você ter uma resposta. Para você, qual o melhor período? Manhã, tarde ou noite? Ah, a pessoa me respondendo é à noite. E aí eu vou para o horário da, o horário que eu posso, né? Olha, eu tenho disponível 6h30 e 8h30. Então, pessoal, é assim, ó. Aqui, deixa eu só conferir um negócio. Certo. Eu gosto de fazer essa videochamada, tá? Porque eu crio uma conexão ali com a pessoa me conhece, vê que eu não sou um robô, que eu não sou nada, a gente conversa, né? Ela me conhece um pouco melhor. E eu gosto de falar também nessa parte que é sem custo algum, porque sempre tem alguém que pergunta, ah, mas tem custo? Tem custo? Eu falo, olha, é sem custo algum, certo? Para você conhecer. E aí, a gente faz isso, Vera. A gente faz isso, né? Mas a gente sempre vai fazendo, sempre vai pegando contato para fazer a avaliação. Esse é o nosso foco. Teve alguém que comentou aqui que gostaria de perguntar? Elaine. Ô, James, você consegue? Eu consigo também, né? Ah, eu consigo. Deixa eu ver. Aí. Bom dia. Bom dia. Tudo bem? Tudo jóia? Então, jóia. Eu queria perguntar o seguinte. Você até falou, né? Citou no começo de quem é novo supervisor, né? E eu sou nova supervisora. Parabéns! Top! Sim, eu tô no meu primeiro mês de supervisão, inclusive, agora. Que legal, muito bom. Aí, o que que acontece? Eu comprei uma balança de bioimpedância, daquela da cordinha, né? Perguntei, pedi opinião aos colegas, né, no nosso grupo, né, Decida Vencer. Eles me indicaram, né, a melhor e eu comprei. Mas ela tá comprada já tem mais de um mês e eu não consigo, eu tenho aquela insegurança que eu acho que você teve no começo, né? Que você foi por causa do restaurante, né? Focando na... Sim, mas... com certeza. Eu não, tipo assim, eu não sei o que fazer. Tudo bem que mostra tudo ali, né? Mostra tudo. Você vai aperta o botãozinho, mostra, né? Gordura, músculo, tudo. Mas eu não sei o que falar pra pessoa. Tá. Tipo, o que que eu tenho que fazer pra mudar isso tudo, ó, né? Então, assim, e o que que você... Entendi. Perfeito. Muito boa a sua pergunta, Elaine. Muito, muito boa mesmo. Porque quando a gente tá começando, a gente tem essa insegurança mesmo, né? Então, assim, muito legal. E o que que eu digo pra você, né? Ó, vou ser bem sincero, tá? Vou te falar a verdade. Eu não sabia, eu tinha uma ficha de avaliação, deixa eu ver se eu tenho uma aqui perto. Eu imprimi a ficha do portal e encadernei bonitinho, né? Tá lá, só fiz a minha até agora. Só fez a sua, não tem problema. Ó, já vou te dar uma dica pra você fazer hoje então, hein? Vamos lá. Você mora com quem? Sozinha. Sozinha, ótimo, perfeito. Não tem problema. Você mora em apartamento, em casa? Apartamento, tá. Você conhece os seus vizinhos aí? São amigos seus? Sim. São amigos, perfeito. Então tá. Então o que você pode fazer, né? Quando eu comecei, Elaine, eu fazia assim, eu não sabia fazer, tá? Eu sei que eu sabia... O bom é que a ficha de avaliação, ela é muito exemplificativa, né? É só você seguir, é só você perguntar para a pessoa e ir anotando. Então eu fazia isso. Eu não sabia falar para a pessoa que, nossa, você precisa ganhar mais massa muscular com alimentação, com sua gordura e tal. Eu não sabia, eu só sabia passar os dados para ela, né? Mas o legal é isso, é que a gente tem uma coisa pronta, né? Então, eu seguia o que a ficha estava me perguntando e ia escrevendo para a pessoa. E o que eu fiz? Eu não sabia, como eu não sabia nem mexer na balança, eu fui fazer com meu pai a avaliação. Eu fiz com ele, eu fiz todo mundo lá de casa, com meu pai, com a minha mãe, com meus dois irmãos, né? Eu fui fazendo avaliação com eles. Independente, eu sabia que eles não iam comprar, sabe, Elaine? Eu sabia que eles não iam comprar. Só que eu precisava aprender, eu precisava treinar para na hora que eu chegasse para falar com uma pessoa, né, de lista fria, eu saber o que eu ia falar para ela, o que que eu ia falar para ela. Então, sim. Assim,
aqui na jornada, né, os treinamentos de produtos, você já vai aprender muita coisa. Então, sempre busca isso, sempre busca essas informações. Só que pega a sua balança, pega a sua ficha de avaliação e vai, de verdade, vai na casa dos seus parentes, vai na casa, sim, dos seus familiares e fala para eles, pode falar, não tem problema. Quem, o pessoal gosta de ajudar, Elaine. Quando eles veem que você está começando um negócio novo, quando eles veem que você está buscando alguma coisa, eles vão querer te ajudar. Então, eu usava um script muito simples. Eu falava, tia, tudo bom? Tudo, joia, graças a Deus. Tia, deixa eu te falar. Eu estou fazendo um curso aqui de coach do bem-estar, né? E eu preciso fazer duas... Mas aí eu aumentava, né? Eu preciso fazer 10 avaliações por dia, né? Só para eu aprender, tá? Não tem nada demais. Eu só preciso que você sobe nesse aparelho aqui para eu aprender. Você pode me ajudar? Posso, claro. Vem cá, que dia que você vai vir? Aí eu chegava lá, Elaine, e tava minha tia, tava meu tio, tava meus primos, e já fazia mais 4 avaliações. Uhum. Olha que beleza. E um dia, né, isso aí na promoção, eu já tinha mais 2 ali pra frente de reserva, né, das avaliações. Então, assim, de verdade, pega a sua balança, tá? Você tem uma balança top aí. As pessoas adoram ver a idade corporal delas, as pessoas adoram essa balança, essa bioimpedância. Aqui em Franca tem um hospital que cobra R$150 para fazer uma bioimpedância, tá? Então, assim, pega essa balança, põe ela na sua mochila, põe ela debaixo do braço e vai nas pessoas que você conhece, sabe? Não fica preocupada, porque se a pessoa, na hora que a pessoa, é uma coisa incrível que acontece, Elaine, você vai sem... Não é que você vai sem pretensão. Eu, por exemplo, tô falando do meu caso. Eu chegava lá na casa da minha tia, eu não tinha pretensão ali de vender para eles. Eu tinha pretensão de apresentar, de treinar mesmo, sabe? De aprender. Ah, sim. Só que o que acontecia? Eu punha ela na balança, ela falava, o quê? Eu tô com 65 anos de idade? Como assim? Minha gordura tá 50%? O que que é isso? Como é que eu faço para melhorar, pelo amor de Deus? Aí é outra escola, aí é outra coisa. Eu falava, tia... É muito simples, tia. Você só precisa tomar o shake 2 vezes por dia, tomar o chá com o Nutreve aqui, o shake com o Nutreve, o chá, você vai conseguir emagrecer, né? E sem dificultar as coisas. É muito simples hoje, né? Gente, o que a gente faz? O que eu fiz para emagrecer? O que meu pai, o que a gente indica? 2 shakes por dia, uma refeição livre e um lanche entre as refeições para você não sentir fome. Então, não é difícil, né? Só que você tem que pegar esse hábito de ir falar com as pessoas. Então, assim, bate aí na porta do seu vizinho. Eu morava em prédio também, né? E fazia muitos anos que eu morava naquele prédio. E eu fiz avaliação com o meu prédio inteiro. Eu chegava, tudo bem, eu tô fazendo um curso, eu preciso fazer 2 avaliações por dia, tô concorrendo a uma promoção, você pode me ajudar? É só subir aqui. Posso. E aí, é uma coisa que acontece, é uma mágica que acontece. Porque depois que a pessoa sobe na balança e vê a idade dela, vou te falar, é uma mágica mesmo, viu? Você faz, você vira cliente, é muito bacana, assim, você vai construindo sua base. Sim, entendi. Eu respondi a sua pergunta. Cara, vou começar hoje. Aê, isso aí, bora, vamos que vamos. Começa hoje, você vai ver, é bacana demais. Põe na sua meta, põe uma meta, Elaine, fala assim, ó, até sexta que vem, hoje é dia 14, até sexta que vem eu tenho que fazer, sei lá, se vai ser 2 por dia. Então, põe, eu tenho que fazer 15 avaliações até sexta-feira que vem. Você vai ver o que vai acontecer com você. Você vai ver o que vai sair dessas 15 avaliações, tá bom? Valeu, obrigada, tá? De nada. Boa sorte. Parabéns. Obrigada. Mais alguém, gente? Tem alguma pergunta? Felipe, eu só tenho que te dar os parabéns, tá? Obrigado pelas informações. Olha, foi fantástico. Eu sempre fui uma pessoa que eu andava sempre com pessoas mais velhas porque eu aprendia muito com elas, mas eu tô sendo presenteada de estar com vocês mais jovens e aprendendo muita coisa nova. Muito obrigada. Obrigado, eu que agradeço, gente. É muito bacana que acho que quando a gente compartilha, né, a gente aprende muito mais também. Então, gratidão aí por todo mundo aí que tá me ouvindo, né, vocês estarem aqui na sala hoje, sexta-feira, cedinho, certo? Muito obrigado. Felipe, eu queria fazer uma pergunta pra você aí. Opa, lógico. Tudo bom? Beleza? Obrigado, hein? Obrigado aí pela aula. Não, você consegue compartilhar com a gente um pouquinho em relação às indicações nesse mesmo ritmo? Até para a Elaine perguntou, né, do como é que você faz para pegar as indicações para as próximas, tanto online quanto ao vivo, que acho que também ajuda quem está no online e ajuda quem está
no ao vivo aí. Sim, claro. Ó, é assim, Carlos, é ótima pergunta também. Vou falar duas formas diferentes, né? Por exemplo, um supervisor novo, assim como a Elaine, que acabou de começar no negócio, né? Que ainda nem fez, está fazendo, vai começar a fazer suas primeiras avaliações. O que que eu fazia, né? Porque assim, gente, qual que é a única coisa? O foco é geração de contatos massiva. É a gente ter o máximo de pessoas que a gente conseguir, né? No nosso, na nossa lista ali, para a gente fazer esse trabalho. Então, por exemplo, chegava na minha tia, tia, nossa, obrigado, fiz avaliação com ela, acabou. Deixa eu te falar, eu preciso continuar fazendo essas avaliações. Eu tenho um curso daqui 3 meses que eu preciso apresentar nesse curso 100 avaliações dessa. Eu preciso apresentar 100 avaliações. Nossa, isso tudo, tia, você acredita? Eu preciso apresentar? É muita coisa, né? Você pode me ajudar? Eu só preciso fazer essa avaliação. Eu preciso fazer mais nada. Eu só preciso fazer essa avaliação. A pessoa nem precisa comprar. Eu só preciso fazer a avaliação, tia. Posso te ajudar assim. Então, e é assim, gente. O negócio é assim. Provavelmente a sua ficha de avaliação tem um campo lá de indicação. Então já é, minha tia me falava, você pode me ajudar? Posso. Então dá, me passa o nome, por favor, tia, o telefone. Já pegava esperando aqui, ó. Ah, mas eu não tô com meu celular agora. Não, não tem problema, pode pegar lá, eu vou esperar aqui. E ficava esperando, até a pessoa me passar 3 indicações. Ah, mas eu não tenho quem passar. Não, tia, abre aí seu WhatsApp, vamos ver. Gente, é dar os comandos, né? Se a gente deixar por conta da pessoa, se deixar na mão da pessoa, ela não vai fazer. Falar, ah, depois eu te mando. Ela não vai mandar nunca essas indicações. Esquece, ela não vai mandar. Então, o negócio é aqui, ó. Já fica, pode falar, tá? Qual que é o nome? E já anota. Tem mais, tia? Só 3 meses? Se quiser passar mais, não tem problema. Você vai me ajudar. Então, para quem tá começando, né, Carlos? Eu acho que, assim, para os supervisores novos, para os consultores novos, gente... É isso que eu falo, aproveita, porque vocês podem falar o que vocês quiserem, tá tudo certo, tá tudo tranquilo, né? Pedir indicação, porque você tá aprendendo ali, você tá fazendo um curso que você precisa apresentar 100 avaliações nesse curso, né? Você precisa de ajuda. Agora, em outro caso, né? Por exemplo, hoje, eu que já faço um trabalho, né? Já tenho uma carteira de clientes, a gente tá prospectando clientes novos. É o seguinte, sempre que a pessoa começa no programa, né? Ali na primeira semana, às vezes, Carlos, que a pessoa já tem um resultado, né? Que a gente faz a gente tem um protocolo, coloca ela num desafio de 5 dias, depois a gente passa ela para um grupo de continuidade, seja o desafio 21 dias, ou seja a maratona, ela já começa a ver os resultados e a gente já começa a provocar isso nela, né? Falar, olha que legal, você já está tendo um resultado, já está sentindo muita diferença? Nossa, demais! E as pessoas já devem estar perguntando, né? O que está acontecendo, né? Você já deu uma murchada, hein? Ah, já, nossa, não, você acredita que minha prima que não sei o que veio perguntar? E aí a gente fala, ó, que legal, né? Que bacana, parabéns e tal. Deixa eu te falar. Na verdade, peraí, que eu deixa eu só organizar aqui, peraí, que é muita informação, né? Mas a gente fala assim para a pessoa, ó, de duas formas. Igual ontem aconteceu exatamente isso. A gente estava falando com uma cliente, ela perdeu 3,9 kg, né? A Marília, inclusive, estava falando com ela. E ela entrou, a gente fez um evento quarta-feira, né? Um evento nosso, que foi o nosso dia do cliente. E ela entrou nesse evento, só que ela perdeu o final, que era parte das promoções. E a gente perguntou, você viu as promoções? Ela, eu não vi as promoções. A gente mandou para ela, ó, tem essa do comprou, ganhou, 150 pontos você ganha o Protein Crunch. E tem a promoção do cliente indica amigo lá, né? Então é assim, você me indicando pessoas, você tá gostando? Você tá tendo resultado? Você tá se sentindo bem? Tô me sentindo bem. Então é o seguinte, Josiane... Quem te perguntar, se alguém já te perguntou o que você está fazendo e tal, se a pessoa responde que sim ou que não, você fala, então. Porque a gente tem um programa para as pessoas que indicam, né? Para você conseguir aumentar o seu desconto, né? Então, todas as pessoas que você me indicar, certo? A gente vai fazer, eu vou fazer um trabalho com essa pessoa abaixo de você, né? Para ela, e toda a pontuação dela sobe para você e ajuda você a aumentar o seu nível de desconto. Então, assim... A gente deixa isso bem, sabe? Fala, olha, o foco é você chegar a 32% de desconto, é você ser cliente ouro, para você comprar mais produto, para você melhorar o seu resultado. Então, você tem alguém já para indicar? E se a pessoa fala que sim, perfeito, a gente já pega e já anota os contatos que ela tem para indicar, ela normalmente já passa para a gente, né? Eu gosto muito de fazer também, assim, eu tenho cliente aqui que já está comigo faz muito tempo, e o cara lá no começo, ele teve um resultado muito legal.
emagreceu 15 quilos, tem um cliente meu. E eu não fiz esse trabalho com ele no, naquele tempo, né? Eu não peguei essas indicações com ele. Só que vocês acham que esfriou? Não esfriou, porque o cara ainda está com resultado, ele está mantendo, ele tem a lista quente dele lá. E semana passada, sexta-feira, ele vem aqui toda sexta. Daqui a pouco ele deve chegar aqui para fazer o acompanhamento. E ele chega aqui, e aí semana passada eu falei, ó, ele é consultor, ele tem 35% de desconto, né? E ele indicou uma pessoa, e dessa uma pessoa ele conseguiu ganhar da Herbalife R$420. Ele tem 35% de uma pessoa, ele ganhou da diferença, né? E aí eu falei para ele, ô Juliano, e a gente brinca, né? Ele falou, não, vou fazer um churrasco, vou comprar picanha para nós, tal, com esse dinheiro. Eu falei, não, vamos sim, e, ó, vamos fazer um churrasco melhor ainda, né? É, você pode ter a oportunidade de ganhar mais, tá? Você pode, é fácil, você já tem um resultado. A única coisa que você precisa fazer é mandar uma mensagem que eu vou te encaminhar para essas pessoas. E essa mensagem é muito simples, Carlos. A pessoa fala assim, olha, eu estou participando de um projeto, estou fazendo um acompanhamento com o coach do bem-estar, eu já emagreci 14 quilos, né? E eu posso indicar alguém para fazer uma avaliação online para conhecer um pouco melhor. E eu lembrei de você. Posso passar o seu contato? Então, é um script pronto que a gente usa, tá? Com esses clientes mais antigos aí, para a gente conseguir fazer um trabalho abaixo deles. E ele ficou super interessado para mandar essas mensagens, para falar com as pessoas, né? E o negócio é a gente pegar e fazer esse trabalho, entendeu? Show, valeu, obrigado. Fantástico, fantástico, Felipe. Valeu, gente, obrigado. Eu acho que todo mundo aí ficou encantado com a maneira que o Felipe mandou, né? As perguntas não param, Felipe, o chat aqui tá bombando mesmo. E, gente, a gente tem um horáriozinho para seguir. É importante que vocês procurem o seu Equipe Mundial ou o seu tabulador agora e já fala, olha, eu não consegui a resposta lá do Felipe. E manda pergunta para o Felipe, que a gente vai abrir agora a sala de equipes mundiais. E você tem mais um bom motivo para se qualificar urgente Equipe Mundial. Né? A gente vai abrir a sala de equipes mundiais, vai continuar esse papo, a gente vai para um nível um pouquinho mais acima, mais profundo aí, tirar todos os detalhes aí, porque a gente sabe que o Felipe tem bastante coisa aí para entregar para a gente. Mais uma vez, muito obrigado, Felipe, foi incrível. Valeu, a maneira de conduzir aí foi perfeita, parabéns mesmo. Com certeza você já está aí destinado a ser um dos próximos líderes aí também dentro da companhia, parabéns. Valeu. Eu vou abrir um segundo para todo mundo poder dar os parabéns para o Felipe, podem desbloquear os microfones e eu já vou abrir a próxima sala. Se torne uma equipe mundial, venha para a sala de equipe mundial. Bora, galera, vem com a gente. Lindo, muito obrigada. Obrigado, gratidão. Obrigada, gratidão. Valeu, pessoal, tamo junto.